A importância do cacau cabruca na preservação do meio ambiente e a manutenção aí dos nossos recursos naturais. A gente vai estar abordando esse tema no vídeo de hoje. A gente está aqui no trabalho no cacau cabruca, a gente está colhendo aqui, tirando alguns galhos, né? Tirando alguns brotos. É a época de fazer esse serviço. Observe que a vegetação aqui está bem grande, é clima de inverno, então o mato ele cresce muito rápido. Então a gente tem que estar fazendo esse trabalho aí, fazendo a colheita, fazendo uma podazinha de manutenção e de raleio e também está fazendo aí a retirada de mato, né? Para estar fazendo a ciclagem de nutrientes para o solo. É isso que a gente vai mostrar para vocês no vídeo de hoje. Bem, pessoal, a gente está no serviço aqui, ó, de colheita, né? Vocês podem ver. É cacau seminal, cacau comum. O pai está aqui, ó, fazendo a roçagem. E você vê que a vantagem do cacau cabruca é essa serra pilheira aqui, ó. Você vai fazendo a roçagem do mato e você tem a ciclagem de nutrientes. Toda essa vegetação aí, ó, ela é decomposta, né, pelos fungos e as bactérias. Esse material aqui é de madeira que a gente vai podando do próprio cacau e das árvores aqui da cabruca, ó. E tudo isso vai sendo reciclado e volta para o solo de novo como micronutrientes aí que vai nutrir o solo. Uma outra vantagem que você tem aqui, ó, que tem um minadouro de água aqui, ó. A vantagem da cabruca também protege bem o solo. Tem árvores grandes aqui, ó. Protege essa área de bacia. Aqui tem uma árvore de aletrina. E bem abaixo aqui tem uma nascente. Tá também, pessoal, que o cacau cabruca, né, ele cultivado assim em meio à floresta, em meio às árvores, ele é um cacau, pode ser considerado um cacau orgânico, né? Rico em teor de teobromina, né? Que é uma substância muito benéfica à nossa saúde. Combate aí aos radicais livres. E também ele pode ser utilizado para diversas finalidades. Na produção de nibs de cacau, né? Por ser considerado um cacau orgânico. Até na produção de um cacau fino, né? Uma amêndoa de qualidade. É um cacau que ele, digamos assim, ele é 100% livre de contaminantes, diferente lá do nosso cacau clonal, onde a gente está utilizando sempre defensivos, a gente está utilizando sempre adubação química. Aqui a gente praticamente não aduba, né? Quando a gente joga um adubo aqui, a gente joga um adubo orgânico. Como vocês já viram, a gente jogou aqui a cama de frango, né? A gente está colhendo agora. A gente faz esse trabalho de roçagem, que é o que eu mostrei aqui para vocês. Faz essa ciclagem de nutrientes. E o cacau aqui ele já está em equilíbrio, né, com a natureza. Então essa é a importância do cacau cabruca na preservação tanto do meio ambiente, do solo, na conservação da água. E você ter um fruto assim, né, totalmente limpo, um fruto de qualidade, um fruto considerado orgânico.